Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Fazendo abertura aqui andando, tá, pessoal? Eu tenho a autorização de estar gravando. Eu conversei com o proprietário, tá? Acabei parando o carro lá em cima, aonde vocês viram que eu cheguei até a parte da porteira ali de cerca ali. Tem um cadeado lá, tá? Então o que acontece? Ele falou: Ulisses, vou ter que ir lá abrir e tal. Eu falei: não, não esquenta não. Eu paro o carro lá em cima, através dá pra passar a cerca? Dá, então passei a cerca, continuei aqui a filmagem, tô chegando no local. O local, pessoal, aqui é hiper, mega pancada, vou repetir, eu tenho autorização do proprietário, tá? Não é porque eu passei a cerca lá que eu tô invadindo aqui, não, de forma alguma. Conversei com ele, falou assim: não, então de boa, beleza? Senão ele teria que vir até aqui no sítio pra tá abrindo só a porteira pra mim fazer a filmagem. Então eu achei, não achei legal incomodá-lo dessa forma, até porque é uma pessoa muito bacana. Um forte abraço aí, Luciano, tamo junto agora e sempre, meu brother. Muito obrigado mesmo aí por ajudar, tá, cedendo espaço aqui pra gravação nesse local, tá? É, pessoal, aqui é o seguinte, pra quem conhece meus vídeos aqui nesse lugar, aqui eu já titulei como Smoke, Fronteiras do Sobrenatural, e assim vai. Ok, acho que foi meu primeiro vídeo aqui, certo? Fronteiras do Sobrenatural. Cara, hiper mega pancada as coisas aqui. Tem uma casa ali onde pegou fogo, certo? Cara, foi triste o que aconteceu, certo? Com quem morava lá, mas é isso. Eu vou estar, tô fazendo esse retorno, espero obter algo pra vocês, certo? Cara, parece que já comecei a ver coisas aqui, tá? Mas é isso, tô ainda aqui na estrada, é rapidinho, mais uns 6 metros aqui, já atravesso ali a entrada ali onde tem um portão de ferro e já vou cair do lado ali onde tem a escolinha e depois ir pra casa onde pegou fogo e vou filmar lá no fundo o galpão, ok? É isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural.
Ah, não tem nem a parte, o portão de ferro que ele tirou. Tá uma entrada direta. Legal. Então é isso aí, pessoal. Cara, só de se aproximar e olhar assim. É o primeiro sentimento que eu tenho, tá? Olha isso, ó, pra vocês terem uma ideia. Quando eu chego no local e olho um lugar assim, por coisas que eu já passei e sentimentos que eu já tive, já me arrepia logo de cara, tá? Mas eu vou estar tentando fazer algo aí, certo? Trouxe aqui o tripé, vou estar posicionando a câmera ali, tentando algo, certo? Mas é isso, antes eu vou estar entrando aqui primeiro aqui na escolinha, certo? Deixa eu ver se tá tudo ok com essa câmera aqui, para que a gente não perca nada. Vou estar dando a volta aqui no local, correto? Cara, já tem uns buracos aqui, ó, ficar esperto. Olha isso. Passar meio no cuidado aqui para que esse barranco aqui não venha a cair ali embaixo, é a estrada. Ok, ó. Não tenho nem noção para onde que vai essa estrada aí, certo? Quase que eu pisei um buraco ali, ó. Olha aqui, ó. O lado de baixo aqui do local, pessoal, é uma mata, correto? Olha isso. O lugar é um pouco afastado da cidade, certo? Mas eu fico imaginando naquele tempo as pessoas estudando aqui, as crianças, eu acredito. Ah, tá encostado aqui, ó. Deixa eu ver se tá fácil de entrar aqui. Eu peço licença aqui do local. Pessoal, a porta que havia aqui nesse lugar aqui, ó, foi impressionante quando eu entrei aqui nesse lugar. E aquela porta veio a bater. Cara, saiu uns calangos, umas largatas, uns lagartixos. Vieram aqui, um veio pra cima de mim aqui, vocês não têm noção. Cara, foi impressionante. Thank you.
ainda existem escritas aqui na lousa. Pra vocês verem o tempo. Olha isso. Partes que soltaram. A temperatura está mudando aqui nesse momento, certo? Eu vou estar indo lá para casa, para aquela casa lá, tá, pessoal? Porque ainda tem um galpão lá no fundo, certo? Vou tentar invocar algo ali no local, certo? Vou manter fechado aqui da forma que estava. Eu estou fechando aqui agora, ok? Vou ver aqui, não tem uma maçaneta, mas... É isso. Pronto. Tá fechado, certo? Vou arrumar aqui. E é isso. O galpão é logo lá no fundo, tá? Parece que vieram fazer uma limpeza, algo do tipo aí, pessoal. Os restos aqui das partes queimadas aqui da casa, ok? Não tem mais aquele arame aqui. Bom, eu peço licença aqui do local. Olha, tem até uma parte coberta aqui, ó. Opa! Mas os batentes ainda estão ali, certo? Parte dos batentes ainda estão ali. Olha isso, tudo isso aqui era do forro. Olha o que sobrou. Triste, hein? Bom, eu peço licença aqui do local. Aqui, pessoal, pra ver se eu consigo captar algo, qualquer barulho, tá? Eu acho que ele fez uma lacração aqui no local, ó. Tá lacrado aqui, ó, certo? Isso aqui não deve abrir, ok? É isso, pessoal, tem cadeado aqui, certo? Não tem como tá entrando. Eu não conversei com ele em relação a pegar chaves, mas pode ser que ele venha ter guardado algo aqui, certo? Então também tem que respeitar esse lado. O importante é que eu tô fazendo a filmagem aqui.
Vou fazer o seguinte, pessoal. Eu vou estar colocando o tripé aqui no local, certo? Eu vou pôr o tripé aqui e vou tentar algo aqui, certo? Porque geralmente quando eu chego, eu já tenho um sentimento. Vou mostrar pra vocês, eu não estou arrepiado, tá? O braço tá normal, tá normal, certo? Então eu tô tendo um sentimento aqui. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal, deixa eu dar uma olhada pra cá. Aqui eu nunca filmei. É isso. Eu vou estar pegando o tripé aqui agora e colocando aqui na posição. Eu vou tentar algo aqui, certo? Cara, pegou fogo na casa e essa parte não queimou. Eu não tinha reparado isso, a fiação também não. Queimou aquela parte todinha de lá. Mas é isso, eu vou estar posicionando aqui agora, pessoal. Vou posicionar a câmera aqui e tentar algo aqui no local, certo? Duas velas aqui, tá, pessoal? São velas de outros lugares. Uma é preta, tirei a ponta aqui, e a outra é branca. Aconteceu algo com ela, certo? Apagando a lanterna aqui agora, deixar só a luz da vela, ok? Confirmar que elas vão acender ali. Elas vão acender, não, elas vão ficar acesas. Guardando aqui a lanterna, acho que a câmera deve estar pegando um pouco escuro aí, eu vou acender aqui para vocês verem, certo? Demorei um pouco, pessoal, porque essa... mexeu aqui. Essa lanterna aqui acabou perdendo o botãozinho, certo? Acabou perdendo o botão aqui, eu vou ter que arrumar um outro botão. Por isso que eu demorei, acho que tive que procurar um negócio ali para apertar e apagar, que era essa aqui que estava em cima ali, certo? Meu nome é Ulisses Deadline. Aqui na minha frente existem duas velas, uma branca e uma preta. E através dessa energia eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Se comunique comigo. Meu nome é Ulisses Deadline. Impressionante.
Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Vou tirar aqui do tripé, tá? Olha isso. A branca veio abaixo, certo? E a preta ficou. Cara, não é legal. Não é legal, tá? Houve a manifestação do lado que negou e a preta permaneceu. Opa! Opa! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha isso! Olha isso! Cadê a vela? Cara, cadê a vela? Opa, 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 opa! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, eu tô inteiro arrepiado, dá uma olhada nisso! Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso! Cara, impressionante, pessoal! Dá uma olhada nisso! E olha aqui, ó! Olha aqui, ó! Enrugando o couro pra vocês verem! Dá uma olhada nisso! Cara, impressionante! Cara, impressionante! Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara, impressionante. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, impressionante, pessoal. Deixa eu apagar a lanterna de peito aqui. O meu nome é Ulisses Deadline. E eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Cara do céu, olha isso. Cara, olha isso, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso. Impressionante, pessoal, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso? Cara, impressionante. Impressionante, ó. Tá pegando aqui o tripé agora. Cara, cê é louco. Eu vou estar indo lá pro galpão, depois eu volto aqui e vejo se eu faço o resgate aqui, ok, pessoal? Cara, impressionante. Tô com o tripé aqui. Eu vou deixar ele aqui, pessoal, que tá me atrapalhando um pouco. Eu vou deixar ele aqui, certo? Cara, impressionante. Impressionante. Eu vou estar indo lá pro galpão agora. Tá seguindo lá pro galpão, tá, pessoal? Cara, deixa eu ver aqui, ó. Tem uma parte aqui, ó. Tá limpo aqui, dá pra passar aqui tranquilo. Mesmo assim, eu vou seguir a parte da estrada, certo? O galpão já tá logo ali, tá, pessoal? Tem uns bichos voando aí, eu preciso olhar pro chão aqui também. Tentar manter a câmera aqui posicionada, mas... Ah.
olhada como é que é pro lado de cá. Opa. Tá entrando aí agora. Tem que puxar aqui pra mim entrar, tá, pessoal? Peço licença aqui do local. Cara, que barulho é esse? Cara, eu pensei ter visto algo ali, ó. Pode ter sido reflexo, tá? Opa, escuta, escuta, escuta. Tá fazendo o seguinte, pessoal. Cara, você é louco. Eu vou estar fazendo o seguinte aqui. Deixa eu posicionar aqui a câmera aqui em cima. Certo? Pelo menos vocês não ficam no escuro. A lanterna também. Ok? Deixa eu desligar essa lanterna aqui. É isso. Pra mim tá pegando aqui um aparelho. Certo? Tô ligando o aparelho aqui, ok, pessoal? Tá? Tô ligando o aparelho aqui. Certo? Lembrando que logo vou estar com o Spirit Box oficial aí. Certo? Existe algo aqui nesse local que pode se manifestar aqui através desse aparelho? Eu peço que vós entre em comunicação comigo através desse aparelho. Diga algo pra mim através desse aparelho. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Se comunique comigo através desse aparelho. Diga algo pra mim nesse momento. Se comunique comigo. Opa, opa, aí. Diga algo pra mim. Vós pode dizer seu nome? Opa, opa, opa. Diga algo pra mim nesse momento. Diga o seu nome pra mim.
Isso, se comunique comigo. Meu nome é Ulisses Deadline. Quem está aqui falando comigo nesse momento? Quem está falando comigo aqui nesse momento? Eu sei que vós estáis aqui. Algo te prende aqui nesse lugar? Tem algo que te prende aqui nesse local? Opa, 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 olha, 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 olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal, olha isso, cara. Cara, você é louco, eu vou estar desligando aqui o aparelho, certo? Cara, impressionante. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara do céu, você é louco. Cara, eu fico inteiro arrepiado, pessoal. Vocês não têm noção. Cara, que sentimento é esse? Que sentimento é esse? Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, aquilo mexendo. Olha isso, cara, impressionante. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante, olha lá. Impressionante, pessoal. Olha isso, olha lá. Cara, cê é louco. Olha isso, olha isso, olha isso. Opa, opa, opa. Cara, olha isso, pessoal. Opa, opa, opa. Cara, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, impressionante, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, e aquilo mexendo. Cara, foi impressionante, pessoal. Cara, foi impressionante aquilo ali mexendo. Opa, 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 opa. Existe algo aqui? Apareça pra mim nesse momento. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, impressionante isso, pessoal. Cara, impressionante. Impressionante, ó. Nisso, pessoal, cara, dá uma olhada nisso. É isso aí. Eu vou estar finalizando aqui. É isso aí, pessoal. Cara, parece que eu vi algo brilhando lá embaixo. É isso aí, eu vou estar finalizando, tá? Cara, barulho ali estralando. Cara, cê é louco. Tá feito aí pra vocês. Até a próxima. Mais um. Opa. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.
chuva cair, arco-íris do céu, flores a brotar, a paz trazendo a paz. Em algum lugar você está a pensar, pensar, pensar. Sonhos leves trazem ao luar, a pensar, pensar, pensar. Estradas guiam para o teu olhar, a pensar, pensar, pensar. Pois quando acordar, lembre-se que eu estarei sempre frente a frente com o teu olhar. E se a chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória os meus lábios sempre vão estar. A chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória e meus lábios sempre vão estar. Oh, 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 memória sobrenatural.